E aí galera, tudo bem com vocês? Espero que estejam tudo bem. Desde já, já peço você que não é inscrito no canal que você se inscreva, deixe seu like, ative o sininho das notificações para que você não possa perder nenhum conteúdo aqui do nosso canal. E a gente vai falar, é claro, dessa possível contratação do esporte, né? Porque o esporte tem esse desfalque, né, do dessa lateral esquerda aí né e o esporte ainda pode fazer essa contratação e eu peço a você que você não saia do vídeo né a gente não vai ter é, é, um, um, uma pausa a gente vai ser direto no assunto e realmente o esporte pode contratar um lateral esquerdo para a substituição do Igor Carius que está suspenso por 30 dias né o Igor... É, é, novamente foi citado nessa, nessa man, nesse julgamento nesse nessas coisas do, de manipulações de resultado e o esporte pode fazer essa contratação por esse lateral esquerdo então é um venezuelano né estava fora e ele já se despediu né do seu do clube onde estava e, o, o, e quem trouxe essa reportagem foi o NE45, né? Do Pedro Maranhão. É, ele trouxe ontem, é, falando sobre esse fechamento né, com esse lateral esquerdo, o Roberto Rosa Sales né? E aí é, é, será o sexto reforço sim do esporte, né? Que o Sport pode anunciar né, para esse restante da Série B. Aí você deve estar se perguntando aí, como assim o esporte. Vai contratar um lateral esquerdo Mesmo depois do fechamento da janela de transferência Vou explicar vou para explicar vocês o porquê o esporte ainda pode fazer essas contratações E podem é, pintar é, jogadores que estão é, livres no mercado Justamente isso é, Jogadores que não tem é, vínculo com clube nenhum né, que está é, fora do, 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 dos seus clubes O esporte pode fazer é, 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 é Contratar esse jogador né, Jogadores que estão livres no mercado O esporte pode contratar Até o dia 15 de setembro né, Pode ser inscrito na série B é, Mesmo depois do fechamento da janela né. Lembrando que é, O esporte só pode fazer isso Até o dia 15 então o Sport ainda pode trazer, um, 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 pode trazer o lateral esquerdo, pode trazer ainda um ponta direita para fazer essa substituição do Luciano Juba. Né? Se estava no mercado, se nessa janela de transferência não trouxe, mas ele estando livre no mercado, o Sport ainda pode fazer essa contratação. Né? E o NE45, é, eu vou colocar a matéria para vocês aí verem na tela. É... O Pedro Maranhão, juntamente com o NE45, é, fez essa publicação. Né? Se fechar, é, Roberto Sales será o sexto reforço anunciado pelo Esporte para a restante da Série B. Mesmo com o fechamento da janela de transferência da Série B, o Esporte segue em busca de possibilidades no mercado para reforçar o seu elenco, é, segundo a apuração do NE45. E isso só reforça ainda mais o que o técnico Enderson Moreira fala é né, que o esporte está atento é, a qualquer possibilidade de contratação né, para reforçar o clube. O Leão da Ilha tenta a contratação de Roberto, que está sem clube desde que deixou né, o último clube dele é, em maio deste ano, lateral direito de origem. Ele também joga pela esquerda. É um jogador, é um lateral direito mas ele também faz essa função bilateral esquerdo também. Né? A informação foi confirmada, né? a empresa é, que gere a carreira é, do atleta é, falou o seguinte, estamos em negociação, em breve teremos novidade, afirmou em rápida troca de mensagem. Revelado pelo, o, o, pelo Caracas, né? o, o Roberto... E aí teve passagem por, por grandes, grandes clubes. Né? É um lateral direito de 34 anos, estava atu... atuando na Europa há mais de 15 anos. Né? Desde então passou por vários clubes e também né, pela seleção venezuelana. O atleta também tem passagem pela seleção. É, da, da, da Venezuela, né? além de Sul-Americana, Sub-20, que disputou né? as edições de 2011, 2015, 2016, 2019 e 2021 né? da Copa América. Lembrando que, é, apesar do fechamento da janela, o esporte pode fazer é, contratações, é, estando livre no mercado, o esporte pode fazer contratações, e aí ele deixou. Né, uma mensagem de despedida do clube aonde ele estava jogando né que deixou de jogar em maio e aí se despediu e esse jogador pode pintar até sexta-feira aqui na, no, no Recife é, se der tudo certo até sexta-feira esse jogador pode pintar sim aqui na Ilha do Retiro é, é mais um um um, um jogador que vai agregar ali e realmente a gente tá precisando de um jogador experiente é né, para que possa é, ajudar o esporte ali é, nessa janela de transferência. O esporte só contratou os, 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 contratou os atacantes Diego Souza em fase final de, de recuperação, Michel Lima, Pegou e que ainda cumpre é né, uma punição que só pode ter condição de jogar contra o Tom Pence, né? O Pegou só tem. É, é essa, só tem essa condição de jogar é, contra o Tom Benzi, né até, ele, até então, ele está fora dos planos do esporte. É, por conta que ele tem essa punição a pagar. E o meia atacante Alan Ruiz e o volante Felipe. Pronto, foram essas contratações. Se, caso o esporte conseguir fechar com o Roberto, será a sexta contratação. Ah, pois é, galera. É, essa essa pode ser uma contratação né, que ninguém estava esperando né uma, uma contratação que vai pegar assim querendo ou não de surpresa por conta do fechamento da janela mas é é um jogador que até então não teve é um, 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 um pico né na na sua carreira assim que possam dizer é, que ele Vai vir para resolver alguma coisa no esporte, mas vamos esperar né fazer esse fechamento da, da contratação do jogador para a gente ver como é que ele joga se adapta aqui dentro do esporte que aí a gente vai começar a analisar mais com calma esse jogador né? então desde já eu já peço a você que não é inscrito no canal que você se inscreva, deixe seu like ativa o sininho das notificações para que você não pode, possa perder. Nenhum conteúdo aqui no nosso canal. Então, galera, valeu e até a próxima.